La palabra mueve, pero el ejemplo arrastra. Dios, al hacer la obra de la creación, como que quiere manifestarse a nosotros a través de ella, como utilizándola como reflejo de su grandeza, de su majestad, de su pureza, de su humildad, de su combatividad. Pero hay algo también que nos refleja cómo es el orden que vive dentro de él. Y esto que lo refleja a él es su propia ley. La ley de Dios es un reflejo del mismo. Y esa ley está, digamos que, sintetizada en 10 mandamientos. Y de estos, uno es el principal. Cumpliendo con este, vamos a cumplir los otros. ¿Cuál es este mandamiento? El primer mandamiento: amar a Dios sobre todas las cosas. Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, de todo o teu entendimento. E esse é o maior e o primeiro mandamento. E depois diz ele: e o segundo é semelhante a esse: amarás ao teu próximo como a ti mesmo. Toda a lei e os profetas dependem desses dois mandamentos, porque ele pergunta qual é o mais importante, e Nosso Senhor lhe dá dois, porque não é possível resumir toda a lei num só mandamento. É preciso que ela seja resumida em dois. E ele mostra como o segundo explica o primeiro. E aqui nós estamos dentro da liturgia de hoje em cheio: amar a Deus sobre todas as coisas. É o mandamento menos comentado e é o mandamento menos praticado. Toda vez que alguém rompe um mandamento qualquer da lei de Deus, no fundo está rompendo também o primeiro. Porque se eu tenho a desgraça de roubar, eu estou cometendo um pecado que vai contra a lei de Deus. Mas eu dei maior atenção a um objeto, dei maior atenção ao dinheiro, eu dei maior atenção a isto, aquilo, do que a Deus. E, portanto, eu inverti os papéis do mandamento de amar a Deus sobre todas as coisas. Eu amei todas as coisas, ou amei alguma coisa mais do que a Deus. E, portanto, eu rompi com o primeiro mandamento da lei de Deus. Eu digo isso com experiência de confessor, porque as pessoas se ajoelham e muitas vezes confessam estes e aqueles pecados e se esquecem inteirissimamente do primeiro mandamento da lei de Deus. Ora, este é um mandamento que pode, não sendo praticado e com matéria grave, ele pode levar para o inferno. Nossa Senhora em Fátima mostrou para os meninos o quantas almas caíam no inferno. Os meninos ficaram assustados. Quantas almas caem no inferno? Quantas almas? E é por isso que ela vem pedir penitência, é por isso que ela vem pedir oração, para que essas almas sejam assistidas e não caiam. O que nos leva para o inferno é o rompimento dos mandamentos da lei de Deus. E entre esses mandamentos está este principal, porque este é o primeiro e mais importante. A lei e os profetas dependem desses dois mandamentos, e sobretudo deste primeiro: amar a Deus sobre todas as coisas. A veces podemos juzgar de manera equivocada que existen varios tipos de amor, varios amores, y no es verdad. La teología nos enseña, San Agustín nos enseña, Santo Tomás también, que solamente existen dos amores: el amor a Dios al punto de olvidarme de mí mismo. Entonces todo aquello que yo ame será en función de ese amor a Dios. O el amor a mí mismo al punto de olvidarme de Dios. Yo decir que amo mucho esto o aquello otro,
no tengo dos opciones. O estoy amando esto por amor a Dios y buscando su gloria, o por amor a mí mismo y muchas veces al punto de olvidarme de Dios. Veamos. Bom, mas então como eu vou praticar esse primeiro mandamento da lei de Deus? Simplíssimo. Eu devo fazer tudo aquilo que eu faço, sendo necessário cuidar da minha família, buscar meios para a subsistência de minha família, procurar educar os meus filhos. Eu devo, enfim, fazer o que eu faço, mas fazer o que eu faço por amor a Deus e não por amor a si. Santo Agostinho diz que não existem três amores. Santo Agostinho afirma que existem só dois amores. Esse terceiro que o romantismo criou, e tantos outros defeitos e tantos outros desvios, tantos erros doutrinários criaram, não existe. Esse terceiro não existe. Existem dois amores. Ou o amor a Deus, levado até o esquecimento de si mesmo, ou o amor a si mesmo, levado ao esquecimento de Deus. Três amores não existem. Essa história do romantismo de dizer que eu te amo, espere, se é por amor a Deus, está certo. Mas se é por amor a si mesmo, é eu me amo em ti. Porque na hora em que eu tenho este pensamento romântico de me deliciar com um amor a um outro, a uma outra, ou coisa que valha, isto no fundo é um amor próprio projetado num outro. Este é o problema. E Santo Agostinho tem toda a razão, porque de fato a criatura humana não consegue amar algo, alguém que não seja Deus, independente do amor a si mesmo ou independente do amor a Deus. Amar alguém por alguém, isto não é possível. E portanto eu devo cuidar da minha família, eu devo cuidar dos meus interesses, eu devo cuidar dos meus filhos, eu devo cuidar dos, inclusive da minha própria saúde, eu devo cuidar de minha formação, da formação dos, daqueles que dependem de mim. Eu devo aplicar-me sempre por amor a Deus. E o amor a Deus traz como consequência uma série de efeitos. A pessoa é calma, é tranquila, é cheia de confiança. A pessoa tem espírito sobrenatural. A pessoa sabe recorrer a Deus sempre que necessário. E, portanto, ela tem, tendo a Deus acima de tudo em seus interesses, ela agirá como age um santo. Isso é a santidade. A santidade consiste em elevar à perfeição esses dois mandamentos. Só isto. E é por isso que nós cantamos aqui, se alguém me ama, aclamação do Evangelho, se alguém me ama, guardará a minha palavra, e meu Pai o amará, e a ele nós iremos. Claro, aquele que ama a Deus e guarda seus mandamentos, age dentro da sociedade com toda tranquilidade, com toda honestidade e com toda liberdade, mas sempre em função do amor a Deus. Este é santo, esta é a santidade. E por isso ele se torna um templo da Santíssima Trindade, e por isso ele tem todo o equilíbrio, ele tem todas as energias, ele tem todas as disposições para fazer bem ao próximo. É por isso que ele saberá amar ao próximo como a si mesmo, porque a si mesmo ele ama por amor de Deus, e ao próximo ele ama por amor de Deus. Então é simples ele amar ao próximo como a si mesmo, porque acima de tudo está o amor a Deus. Ora, um exemplo extraordinário de prática do primeiro mandamento da lei de Deus nós vamos encontrar aonde? Aonde? Em nosso Senhor Jesus Cristo. Nosso Senhor Jesus Cristo é para nós modelo de tudo que é bom, e portanto se trata de imitar a nosso Senhor Jesus Cristo. Amar antes de tudo ao Pai como Criador, ao Pai como Senhor,
ao Pai como Pai. É o que nosso Senhor Jesus Cristo faz, constantemente se dirigindo ao Pai como Senhor dele, como Pai dele, como aquele que, de quem ele depende. Todos os momentos nosso Senhor recorre ao Pai. Na agonia ele se oferece ao Pai. Na glória, toda a glória ele retribui ao Pai. E portanto, essa deve ser a minha reação face aos problemas todos que eu tenha. E não querer resolver esses problemas segundo os meus critérios e de acordo com a minha cabeça. Nosso Senhor nunca fez isto. Nosso Senhor sempre procurou fazer tudo que era da vontade do Pai. Este amor que Nosso Senhor tinha, tem, não é que ele tinha, ele tem, enquanto homem, é um amor que se une hipostaticamente a Deus e o amor do próprio Deus na segunda pessoa da Santíssima Trindade, porque ele não tem pessoa humana. Então, nele, este amor humano é hipostaticamente unido ao amor de Deus. Isto nele se encontra numa união profundamente intrínseca, difícil de nós alcançarmos. Nele, portanto, não é uma concessão que é feita. Ele possui este amor, não é dado a ele, não é isto. É que ele, desde o primeiro momento que foi criado, teve seu amor unido hipostaticamente ao amor a Deus, o amor de Deus. Nós temos este amor, que é o amor sobrenatural, porque o amor que ele tem é o amor sobrenatural, é o amor divino. Este amor divino que está em nós, nos é concedido. Ele entra em nossa alma na hora do batismo. Quando nós somos batizados, ele é infundido em nossa alma, este amor, esta caridade, enquanto uma virtude. Mas este amor está de forma estática. Esse amor está como uma lâmpada apagada. Para poder se acender este amor, é preciso outro dom de Deus. Em nós é assim, em Nosso Senhor não. Em Nosso Senhor não. Como se trata de imitar Nosso Senhor, nós temos uma diferença muito grande com ele, porque ele tem isto por uma união hipostática, e é uma conjugação do amor humano com o divino inteira, inteira. E nós não. Nós temos o amor humano, e nos é infundido o amor a Deus no momento em que nós somos batizados, enquanto virtude. A virtude é um hábito infundido em nós, este amor é um hábito infundido em nós, mas para mover-se este amor, é preciso que haja uma outra ação da graça. E portanto, Nosso Senhor não precisava pedir amor ao Pai. Ele não precisava pedir ao Pai que infundisse amor nele. Por quê? Porque ele possuía este amor desde o momento em que ele foi criado. E portanto, não tinha necessidade de estar pedindo. Nós sim. Nós devemos pedir este amor. Nós devemos implorar este amor. Nós devemos estar constantemente fazendo atos de amor para crescer nesse amor. Nosso Senhor Jesus Cristo, homem, não crescia no amor. Por quê? Porque ele tinha todo o amor na plenitude. E nós sim, nós necessitamos crescer em nosso amor. E para crescer em nosso amor, nós precisamos pedir e praticar esse amor. Nele, este amor estava substancialmente unido a humanidade, era o próprio amor de Deus unido ao amor humano dele, substancialmente, a ponto de formar uma pessoa. Então, ele não precisava eliminar os obstáculos para amar. Ele já amava.
Ele tinha esse amor pleno desde sempre e para todo sempre. Nós temos que progredir nesse amor. Nós temos que progredir nesta virtude da caridade. E para progredir nós precisamos pedir, nós precisamos praticar, nós precisamos impedir que os obstáculos criem dificuldade para que esse amor se desenvolva em nós. Nós precisamos, portanto, crescer nesse amor, eliminando os obstáculos. Quando conhecemos a alguém que pratica a virtude, que está nas vias da santidade, devemos amá-lo, admirá-lo, porque é um reflejo de Deus para nós. É o exemplo que nos dão os santos. Eles nos mostram, nos reflejam ao próprio Deus e por isso devemos admirá-los e buscar imitá-los. Devemos amá-los. Devemos também, por amor a Deus, perdonar a aqueles que nos ofendem. Quando eles manifestam verdadeiro arrependimento, verdadeiro dolor por haver ofendido a Deus, eu também manifesto meu amor a Deus perdonando. Há outra forma de manifestar também meu amor a Deus e é luchando por Ele, defendiéndolo e buscando em todo sua glória. Santo Agostinho é quem diz: a medida de amar a Deus consiste em amá-lo sem medidas. Essa é a medida e esse deve ser o nosso empenho. Mais ainda, o amor é ativo e em Nosso Senhor nós vemos quanto ele é incansável de estar por todos os cantos, por todas as aldeias, o quanto ele passa por cima das contingências todas de um corpo humano padecente que ele assumiu e sempre disposto a fazer o bem por todos os cantos e a todas as pessoas que se aproximavam. Assim devo ser eu também. Ou seja, o amor leva a querer fazer o bem a todos os amigos, a todos aqueles que são amigos. E mais ainda, é permanente. Permanente, passa por cima de todas as ingratidões. Quanta ingratidão houve para com Nosso Senhor Jesus Cristo? Quanta traição! E, entretanto, ele leva tudo aquilo como se nada tivesse acontecido e ainda amando mais até a hora da morte a cada um daqueles que ele tinha chamado, ingratidão dos apóstolos, frieza dos apóstolos, dormindo no momento auge em que ele precisava de um amparo, precisava de um apoio. Nada disso fere o coração dele a ponto de ele se zangar, nunca. E mais, ele mesmo diz: quando eu for levantado ao madeiro, atrairei o mundo inteiro a mim. Até lá, ele quer ser levantado no madeiro para poder atrair a todos. O que permanece na caridade vive em Deus e Deus está nele. E é verdade, esse é um efeito extraordinário do amor, que o amor une aqueles que se amam. E eu não devo me esquecer disto, que a prática do amor a Deus é uma prática que deve ser executada por um mandamento, e eu, portanto, devo amar a Deus sobre todas as coisas. Mas, assim como Deus, querendo se comunicar aos homens, assumiu a encarnação e apareceu como homem, nós, para amar a Deus, devemos fazer o caminho contrário e devemos amar a Deus no homem, antes de tudo em Nosso Senhor Jesus Cristo, depois em Nossa Senhora, depois em todos aqueles que são como eles. E este deve ser um efeito que o amor deve produzir em mim, porque a partir do momento em que eu amo
a nosso Senhor Jesus Cristo, a Nossa Senhora e aqueles que são como eles, eu me uno a eles e eles se unem a mim. E este é um efeito eficaz, extraordinário do amor. O amor perdoa. O amor perdoa. Por isso nosso Senhor Jesus Cristo transborda de desejo de perdoar. E nós também devemos saber perdoar, a tal ponto que nós só somos perdoados na medida em que perdoamos os outros. Ele nos torna fortes, porque diz o Cântico dos Cânticos, forte como a morte é o amor. O amor nos torna fortes, nos dá força para lutar. Quem tem amor, quem tem amor a um ideal, a esse pode-se fazer todas as lutas e todas as batalhas que ele nunca cederá. E isto não se dá só no campo religioso. Então uma freira num convento, um bispo não sei aonde, que é santo, etc. Dá-se também no campo, às vezes, humano. O amor nos torna agradáveis, nos torna agradável o serviço de Deus. Quem ama faz tudo com leveza, quem ama faz tudo com alegria. Quem anda com o nariz torto, com fisionomia ácida e se arrastando no serviço de Deus, é porque não ama a Deus. E deveria fazer um exame de consciência, porque iria encontrar pecados, às vezes, mais sérios do que parece à primeira vista, contra o primeiro mandamento da lei de Deus. Diz São Paulo aos Romanos, capítulo 8, versículo 28, Deus faz concorrer todas as coisas para o bem dos que lhe amam. Este é o prêmio extraordinário de quem ama a Deus. Deus toma com carinho aqueles que amam a Ele. Aqueles que amam a Ele e põem a lei dEle, os preceitos dEle em prática, Ele trata com uma predileção extraordinária. Assiste-os de uma maneira fora do comum. Se a mãe fica derretida com um filho que lhe regala todos os seus desejos, que lhe faz suas vontades e que lhe é carinhoso, pois bem, Deus é representado pifiamente por uma mãe assim, porque na realidade Deus é muito mais. Ele diz, se a mãe viesse a esquecer seu filho, a deixar seu filho, abandonar seu filho, pois saiba que eu comigo isto nunca aconteceria, porque eu estou disposto a fazer por aquele que me é filho, verdadeiramente filho, tudo o que seja necessário. E aí está a prática do primeiro mandamento da lei de Deus, com sua essência, com sua substância, com também com os seus efeitos. Si le ha gustado este programa, deje su like, suscríbase al canal, active la campanita para las notificaciones, comente y no se olvide de compartirlo con sus amigos. ¡Salve María!